Oi, meu nome é Renato, eu moro em Curitiba, no Paraná. Eu conheci a página do Vinícius pelo Instagram, é, numa propaganda que passou pra mim por outro dia. Depois de ver alguns vídeos no, no YouTube, dar uma olhada na página dele, e até mandar mensagem para ele no, no direct ali do Instagram, né? E ele ter me respondido várias vezes, eu acabei confiando no, no Vinícius ali e com certeza foi uma das melhores decisões que eu já tomei até hoje em relação a investimento é, de conhecimento, né? Que eu acredito que é o principal investimento que a gente faz, porque eu acho que são três razões basicamente assim que tornam o Vinícius e o método dele tão diferenciado. A primeira delas é a explicação do Vinícius que comparando com outros cursos que eu já fiz de grandes investidores e de grandes é, donos de canal e etc. Não tem nenhuma explicação que é igual, ele explica realmente a fundo, detalhe a detalhe. Nunca mandei tantas mensagens para um mentor de investimentos e ele me respondeu é, todas as vezes, exatamente do jeito que eu estava perguntando, me auxiliou, exatamente para o meu caso e tudo mais. Então, esses dois pontos iniciais, a explicação e a atenção, junto com o terceiro, que é o método. O método que o Vinícius aplica e ensina para a gente exatamente como fazer, ele pega na nossa mão, mostra. É, eu acho que esses três pontos realmente tornam o, o Vinícius um, um mentor diferenciado. E é por isso que eu recomendo 100% para todas as pessoas, para quem está começando, para quem já investe há um determinado tempo e não está feliz com, com seus investimentos. Eu posso falar sem sombra de dúvida: quem fizer o, o, o método do Vinícius vai estar tá tranquilo. Vai poder dormir feliz com seus investimentos rendendo.